Marcelo, nesta escola, é mais um exemplo do trabalho que tem vindo a ser desenvolvido em toda a cidade, num conjunto de escolas que foram intervencionadas. E neste momento temos 17 escolas concluídas pelo Parque Escolar, 3 escolas que estão em projeto e em obra. Creio que há muitas décadas que não havia um investimento tão profundo nos equipamentos escolares na cidade de Lisboa como aqueles que têm sido feitos ao longo destes últimos anos pelo Parque Escolar. Durante muitos anos, a cidade de Lisboa foi ficando para trás nos investimentos nas escolas. A área metropolitana foi crescendo à volta da cidade de Lisboa. A cidade de Lisboa foi perdendo população, foi envelhecendo, foi tendo cada vez menos crianças e menos jovens e, portanto, foi-se achando que não valia a pena investir nas escolas da cidade de Lisboa. Era necessário ir investir nos concelhos limítrofes. E o Estado, de facto, fez um grande investimento nos concelhos limítrofes, mas as escolas da cidade de Lisboa foram ficando para trás. E isso foi muito mau para a cidade, porque a cidade perdeu 400 mil habitantes nos últimos 40 anos, perdeu em cada década 100 mil habitantes, e o grande desafio que a cidade tem é precisamente inverter este ciclo demográfico. É recuperar a população, é fixar aqui novas famílias, criar aqui novas crianças, desenvolver aqui mais vida na cidade. E para fazermos isso é uma coisa essencial, que é investirmos nas escolas. Lançámos um programa que designámos Escola Nova, que abrange 80 das 90 escolas do primeiro ciclo e fazermos as escolas que faltavam. É um programa que tem dado a bom ritmo no início deste ano letivo, aliás, com a sua participação. Pudemos inaugurar 5 novos jardins de infância e 3 escolas novas. Uma delas, aliás, aqui na freguesia de Carmide, no bairro Pato Cruz. E é um esforço que vamos prosseguir nos jardins de infância, nas escolas do primeiro ciclo e agora também nas creches, com um programa que lançámos, que está neste momento a concurso, o programa BABA, para a construção de 76 novas creches na cidade de Lisboa. Os alunos são o centro, são as pessoas para quem todo o trabalho da escola se dirige e foi com muito gosto que eu pude conviver com os alunos desta escola e partilhar com os alunos e com todos os presentes esta festa de inauguração que a todos tanto satisfez e que a todos tanto orgulha. A requalificação dos edifícios escolares, que o Sr. Presidente da Câmara Municipal já aqui referiu como um dos aspectos essenciais do trabalho que tem sido vindo a ser feito, é um investimento muito expressivo. E hoje nós sabemos que vale mesmo a pena. Hoje está plenamente demonstrado que os espaços onde se educam as novas gerações têm um efeito muito importante na sua formação.